O que é pior, trair a mulher ou quebrar o braço? Rapaz, eu não gosto desse tipo de pergunta, não. Porque para você responder, você tem que ter vivido as duas coisas. E eu nunca quebrei o braço. Como Como é? é que. Tô que história você quer dizer que você traiu sua palavra pra ver essa porra? Deixa eu Abraçada! responder. Tu trocaria tua namorada pela Mel Maia? Não, porque deve ser feia. Calma aí. Caralho. Quanto tempo juntos? 6 anos já, completou. Se eu tivesse pegado 6 anos de prisão, tava solto, já tava livre. Tava. Tá cabrão? Tava tá, livre. Tô brincando, desgraça! Antônio, você prefere uma loira ou uma morena? Tá rindo de quê? Tá rindo de quê, palhaço? Responda! O que você prefere? Vá? Virou palhaço, foi? Ah, você tá rindo, você prefere o quê? Loira, é? Toma! Não é loira, você prefere? Aí, ó. Oxi, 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 Vânia. Oxi, não, por que você não respondeu? É só que você gosta de loiro. Eu ia dizer a morena, eu fiquei rindo que eu ia dizer a morena, Vânia. Morena não, você ficou rindo. Oxi, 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 oxi. Vai tomar o teu gardenal, mulher. Que saudade da minha ex. Que saudade da minha ex. Ah! Que música é essa? Tá tirando o comentário? Essa aqui é boa. Oi. Léo? Vitor tá aí? Vitor? Vitor tá aqui. Você trairia sua mulher por R$1 milhão? Se sim, levanta o braço. Gente, rapaziada, de coração, tem coisa, mano, que o dinheiro não compra. Isso sim. Eu aprendi com Deus. Se sente saudade da ex, dá uma risadinha. Peraí. Vá? Dê risada pra tu ver. Que? Você gosta da sua namorada igual você gostava? Se tu responder essa pergunta, Henrique, eu te mato! Eu mas te mato. Eu não vou responder. Se tu responder, eu não tô, mato, nem terminei de ler, amor, nem vi. Ai, mas eu fico. Biel, Carol tá perguntando que dia vocês vão relembrar aquela noite. Tá com essa cara por quê? Socorro! Se casamento fosse contrato de aluguel, você renovaria ou procurava outro imóvel? Assim, uma casa nova sempre é bom. É, que casa nova? Que casa você nova não gosta de você peraí, tá falando? Você não gosta de casa nova, não? Não. Uma casa